gente podendo contar várias histórias, porque tem câmera por aí, celular. E pelo que eu já vi desse tipo de trabalho na Síria e outros países, era sempre guerra, sempre coisas destruídas, e uma coisa que eu não vi aí. Eu vi uma humanização das pessoas, humano. Qual foi o objetivo de fazer esse, não sei se foi espontâneo, esse diferencial de narrativa, sabe? Uhum. O objetivo era mostrar a dignidade dessas pessoas, a capacidade de perseverança dessa família e de todos os refugiados que, de uma forma ou de outra, deixaram os seus países em busca de uma vida decente e digna, que lhes foi tirada. Agora, sobre a guerra na Síria, talvez seja a prova do maior retrocesso humano que a gente já presenciou. É uma tragédia humana e de valores, né? Que beira o limite da hipocrisia de chamar a guerra na Síria de guerra civil, né? Mas eu acho que a mensagem, ela tem algo subliminar na imagem. Às vezes é importante a gente engasgar no café da manhã, ver aquilo que a gente não espera, né, o inesperado, e para a gente ter um pouco de senso crítico da realidade e de um redor que não nos pertence, mas que existe. Como foi para você, uma pergunta agora para finalizar, ao ver essa notícia de que está tendo ataque de novo lá e que vai permanecer os ataques, que possivelmente vai acontecer mais ataques, e você que ficou um ano nesses países, como é que foi essa notícia de saber que pode ser possíveis ataques de novo naquelas regiões? Com frustração, né? A gente precisa entender o mundo e a gente precisa entender o mundo e o sistema em que a gente está inserido. Eu acho que dois temas entraram na banalização e talvez não tenham interesse reais de algumas pessoas com poder de decisão, né? Que um é a questão do cuidado com o planeta e de processos de paz. Porque, pelo que a gente já percebeu, a paz, ela não é rentável. A gente já viu há uma década atrás com o mesmo discurso em relação ao Iraque e Saddam Hussein. Ouvi de quem vem que discurso humanitário para utilizar isso como uma intervenção militar é um retrocesso de um disco que a gente já ouviu, sabe? Que ele simplesmente só se repete.